Mais um momento no Pai História, caralho. O espírito da luta, do guerreiro, o verdadeiro guerreiro é difícil de ser criado. Mas quando ele é criado, ele se doa no limiar de sua dor. Ele continua a luta como um verdadeiro guerreiro.
história, cara. Pelo jogo que a gente fez, não merecia ser classificado aqui não, hoje. Tinha que ser sofrido. Não tinha outro jeito. Eu falei pra vocês lá em Minas ainda. Vai ser sofrido no Brasileiro, vai ser sofrido na Copa do Brasil. O campeonato que a gente disputar vai ser sofrido. A Chapecoense é assim, caralho. Tem que ser coração todos os jogos. O jogo que a gente fez hoje não era pra ficar fora. Não era. Tá todo mundo de parabéns. Todo mundo concentrado nos pênaltis. Foi muito bom o jogo. Parabéns. Parabéns pra todo mundo. Boa. Tem mais um campeonato do cara pra frente pra disputar que é o Brasileiro. E cabeça boa. Cabeça boa. Não ganhou porra nenhuma ainda. Estamos disputando o campeonato, estamos disputando a Copa do Brasil. Cabeça boa. Vocês têm qualidade, vocês têm personalidade, têm profissionalismo, têm amor, têm a chave no coração e vocês vão chegar longe. Vocês vão chegar mais longe do que vocês estão pensando. O Gordão! O Gordão! O Gordão! O esse dinossauro eu não conhecia. É o que o esporte do...